E aí pessoal, aqui é Bruno Ferreira do canal Bruno Ferreira. E bom galera, esse é um vídeo um pouco diferente. Tem sonzinhos aí da natureza, né? Grilos, cigarras, né? E assim, o que eu gostaria de chamar a atenção de vocês, ou chamar a atenção de vocês, é que a vida ela é bem curta, né? Ela é uma vida bem passageira, então todos vamos ter algumas decisões a tomar, sejam decisões que vão mudar o curso completamente da nossa vida, ou seja decisões que nós vamos tomar que não sejam tão complexas. Mas o primeiro toque que eu dou é: coloque Deus na frente. Segundo se você tem certeza de que, né, o teu plano está alinhado com o plano de Deus, manda brasa. Manda brasa, cai para dentro, faz a tua escolha, né? E confia no Senhor. Esse é o plano, assim, espiritual, né? Colocando Deus na frente de tudo, para que as coisas elas culminem com um final agradável. Nem sempre nós vamos viver os finais agradáveis, os finais felizes, porque a vida ela é uma vida de luta e Jesus não prometeu uma vida de constante vitória, né? Ele ensinou o seguinte: no mundo tereis aflições, tem de bom ânimo, eu venci o mundo. E aí dessa forma você encontra força, se inspira para continuar vencendo. Não deixe o desânimo tomar conta. Hoje muito se fala de depressão, muito se fala de burnout. Gente, tenho 45 anos e todos os momentos que eu tive ruins, de muita tomada de decisão, momentos importantes e ruins, né? Tomar decisões onde eram coisas que iam afetar minha vida financeira, tomada de decisões principalmente espiritual, né? O local que eu iria ficar, mudança de igreja, essas coisas. Então assim, os problemas, né? As coisas ruins que vieram no decorrer da vida, né? As notícias ruins, as boas, tudo, né? Ela tá no controle e na direção de Deus, né? Algumas escolhas a gente faz e colhe as consequências, né? É como diz aquele ditado: plantou vento, colheu tempestade, né? E é verdade. A Bíblia fala que se você plantar boas coisas, né, você vai semear boas coisas. Se você plantar coisas ruins, você vai semear coisas ruins, porque a lei da semeadura é bíblico. Deus não revogou essa lei. Pelo contrário, ele enfatizou para que o homem pudesse ter nele a sua escolha maior, né? É isso. Ano novo vindo. Em breve postarei outros vídeos na virada do ano. E que você passe aí momentos de reflexão, momentos de busca. E se você gostou desse vídeo meio doido aqui, mostrando um pouco da natureza, que não tá tão intocável, mas a gente consegue ainda escutar os bichinhos, tem um ar gostoso, você posta aí, diz aí o que você achou. E coloque Deus sempre na frente dos seus propósitos, sempre, sempre. Jamais deixe o mundo te
vencer, mas vença o mundo pelo poder que há no nome de Jesus, né? Que é Ele, por Ele, dele que são feitas todas as coisas. Está na Bíblia. Fiquem todos com Deus e fui.